mas eles botam pra quebrar. Eles fazem sucesso. Eles, uma atração internacional. Nelson, Nelson! Portuguese. Oh, no, for you. You speak in Portuguese? Yeah, tons of it. What? Tons, all kinds of Portuguese. Hey, let's talk. Say, obrigado. You know, I know that one. Obrigado? Yeah. Me diga uma coisa, por favor, qual é Nelson, Nelson, o nome deles é Nelson, Nelson? Sobrenome dele. Sobrenome é Nelson. Qual? Qual é o seu nome, please? Não, Matthew. Como? Matthew Nelson, Gunnar Nelson. Não. É solteiro e é casado? Are you married or single? What's that? Are you married or single? Oh, single, very single. And looking. O que é isso? Muito solteiro. Muito solteiro!
me diga uma coisa. Qual dos dois é mais beijoqueiro? Mais beijoqueiro com as meninas? Yu. Which one of you likes to kiss the girl more than the other one? I don't know. We've never had a fight about it before. It's tough down here in Brazil because all the women are so beautiful. So I would have to say me. I love it more. No, it's me. Oh, eles não chegam a acordo. Eles nunca brigaram por isso, mas ele está dizendo que está muito difícil aqui no Brasil porque todas as garotas são muito bonitas. Tu gostarias de sair do Brasil com uma namorada assim de mão dada? Tu gostaria? Would you like to go out of Brazil with a Brazilian girlfriend? How about a few of them? Hand? Well, I'd like to go out with several, to tell you the truth. Gostaria? Ele gostaria era de levar várias com ele. Não. Como disse aqui não dá. Quantos anos ele tem? How old are you guys? 24. 24. 24 é tu? Yeah, 24. We're twins. Eles são gêmeos? São gêmeos. É, da mesma mãe, do mesmo pai? Da mesma mãe, do mesmo pai. E nasceram na mesma hora? Agora, qual a menina que gostaria de sair de mão dada com ele? Quem quer? Vem cá você. Pula aqui, vem cá. Pula. Vem com tudo, vem cá. Você quer dar um beijo nele ou quer dar um beijo nele? Nele? Então dar um... Dá um beijo nele. Agora, quem quer dar um beijo nele? Vem cá, aquela lourinha que tá bem em curso. Essa maluquinha aqui, vem cá. Ela fica pulando que nem uma perereca. Vem cá, sua periquita da gaiola. Vem cá. Qual o seu nome? Isabel. Gosta dele? Gosto. Então, dá um abraço nele, dá um beijo. Calma, Murchado. Muito obrigado. Diga ele, muito obrigado. Thank you very much. How are you? Oh, beautiful. Muito obrigado. Dos Estados Unidos? Muito obrigado. Thank you. Palmas para eles. Mais um calouro para a tarde de hoje. Guarda lá no camarim. Cuidado, guarda lá, que tudo aqui.